gente! Bem-vindos ao mundo das primas! E no vídeo hoje está super legal porque a gente programa fazendo slime! Finalmente a gente conseguiu lançar esse vídeo no canal. Gente, a gente tá muito suada porque a gente foi lá comprar as coisas. Então, a gente acabou de chegar, né? E aqui estão os ingredientes que a gente vai usar tinta, né, Alice? Ela foi pegar Olha, gente, a slime que a gente já fez. ela também quer grade. Também temos... Gente, já vou. Então, aí estamos... Eu só vou afastar. Gente, estamos com um pote, né? Mostrei o seu. Gente, vocês têm que usar um pote e uma colher para mexer. Olha. E a gente tem que usar o bicarbonato E a água e a as duas colas, que cada um tem a sua, olha. E é dessa marca, gente. Essa marca é muito boa, o uso dela. E a gente vai usar tinta. Olha. Gente, glitter. Tem esse daqui acabou, que era o laranja. Só que a gente tem um azul, né? Então vamos lá chegar de bela lá. Tá Então, aí. já se inscreve no canal, deixa o like. E se inscreva. E Ativa o sininho na ligação para poder meu vídeo não postar no canal. Então, Vamos lá. gente, a gente tá, assim, tá bastante cansada e muito animada. Então, peraí, gente, a gente tem que colocar o hidratante. Peraí, daqui a pouco... Depois da depois. cola. Então, eu vou abrir logo tudo sim, gente, porque a gente tá muito... É muito assim, gente, eu vou colocar tudo. Tem. Não tem dó não. Olha, gente. Olha tudo. A minha maior. Gente, eu nunca usei cola toda em slime. Nem eu. Vai ficar bem legal. E depois que a gente terminar de botar a cola, A gente. Agora... Então agora a gente vai Gente, colocar... não liga porque aquele chato ali, tá? Então agora a gente vai botar a cor, né? Eu não sei. Primeiro, Gente, depois a gente bota hidratante, tem tá? esta E esta. Eu vou usar a verde. Eu vou Não. usar esta. Ai, eu não sei. Eu vou usar esta. Eu acho que eu também vou. Eu vou colocar bem pouco pra ficar bem clarinho. Eu não quero mais. Gente, a cola caiu dentro. Ai, não, gente, acho melhor botar essa, porque depois a gente vai falar que as slimes tem iguais. Pera aí, a gente vai colocar aqui já. Gente, a gente já colocou a tinta, agora a gente vai mexer. Gente, Oh, vocês uau. podem colocar corante. Tinta, tanto faz. Gente, a minha vai ficar uma cor bem clara. Olha a minha. Olha a minha. Não, gente, na tela é igual. Parece. Sim. Agora a gente vai colocar o hidratante. Então já voltamos. Que a Pera gente aí, não... gente, eu vou mostrar pra vocês, mas de perto. Ó, não dá pra ver muito, né? Porque por causa do Ó. sol. Então vamos lá. Bom, gente, a gente já colocou o hidratante. Gente, desculpa, tá? Que apareceu a pele. E nossa cor assim. E agora a gente vai botar o bicarbonato. Não, vocês vão ter que fazer a espuma. Já voltamos. Gente, eu vou mostrar A gente tem que botar pasta de dente e água. Só um pouquinho de água. Gente, a gente colocou na cola. Se você quiser, vocês podem colocar na garrafa de água. Então a gente... Gente, Agora a gente vai colocar. Eu vou colocar só um pouco. gente, Só um pouco. gente, o meu não tá abrindo. Abre aqui, Duda. Abre aqui, Duda. Ô, Duda, cara de bunda. Abre logo assim, minha filha. Eu vou colocar tudo. Gente, ué, já tá virando. Não entendi. Agora a gente vai colocar o bicarbonato. Então, Gente, coloca um pouquinho muito e um pouquinho pouco. então vamos colocar no giroscope. Já voltamos. Agora a gente vai colocar o bicarbonato. Que bicarbonato? É água Ou bonicada. água bonicada. Gente, A gente vai botar 3 gotas.